As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Com um design moderno e a utilização de materiais de última geração, elas atendem às necessidades tanto do público amador quanto dos profissionais mais exigentes do beach tennis. Acesse o site www.zeike.com.br e escolha a sua. Zeike, the best of beach tennis. Makes you improve. Convidamos a viver ao máximo cada momento, abraçar cada oportunidade, a se jogar naquilo que torna os dias especiais. Porque o tempo é o seu maior valor, a gente sabe. Valorizando seu tempo e seus investimentos desde 2009, construímos, evoluímos e expandimos possibilidades. Estamos bem aqui, perto de tudo que você mais gosta. E te convidamos a entrar. CN Empreendimentos. Viva o seu tempo. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. Quem é aluno do CT, treina e joga quando, onde e quantas vezes quiser. Aproveite! CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui.
Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na EMS Arena para você viver ainda mais feliz. E o objetivo, claro, é sempre tentar chegar no topo. Eu e a Samantha Barejan, a gente foi número um junta. E a gente conseguiu ficar um ano como número um do mundo. Mesmo sendo muito nova, eu sou exemplo para muita gente. Bem-vindos à Zuma, uma academia de excelência em treinamento e preparo físico para beach tênis. No dia 8 de abril, daremos início ao treinamento competitivo Sub-18, com metodologia exclusiva do treinador de grandes atletas do beach tênis mundial, Doriano Beccaccioli, e apoio em quadra dos atletas ITF, Miguel Pérez, Ed Ponte e Gabriel Camargo, com uma única missão: formar a próxima geração de campeões. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis, do amador ao profissional, kids, subs, adultos e 40+. Aqui na Zuma, te preparamos para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Parando para olhar minha história, eu percebo o quanto já vivi. Minha trajetória de atleta me proporcionou uma vida intensa de emoções e desafios. E junto com o Alto Giro, consegui vivenciar muitos momentos que marcaram toda a minha trajetória nesses últimos anos. O último game do Campeonato de Aruba foi muito importante para mim. Aquele último game realmente passou um filme na minha cabeça de o quanto esse torneio é importante, do quanto eu almejei estar nesse momento. Cada coleção simboliza um desafio diferente que fez eu ser quem eu sou hoje. Manter uma rotina de treinos focado me fez lembrar que desistir nunca é uma opção. E em 2024, essa parceria continua. E nós convidamos você a fazer parte dela vestindo uma coleção que representa toda a minha experiência e história como atleta. Vista a camisa e faça a sua história.
no beach tennis por diversão, mas logo virou um sonho. Ganhar ou perder é questão de talento, treino e dedicação. Você precisa estar ali, de corpo e alma. Vai tomar muita pancada, não vai ser fácil. Tem que ter entrega de verdade. Em cada golpe, em cada defesa. Porque o sonho continua. Se é pra ser campeão ou por pura diversão. Não importa, dê o seu melhor, faça seu melhor jogo com o melhor equipamento. Kona, play better. Opa! Uma ótima tarde para você que se liga aqui no Play BT. Seja muito, mas muito bem-vindo. Ou bem-vindo de volta. Afinal de contas, vamos para o nosso terceiro jogo do dia, hein? Ah, segundo dia de Saint Series ITF aqui em Ribeirão Preto. Ah, a gente agora foca no feminino, hein? Jogo grande. Jogo enorme, hein? Valendo vaga nas quartas de final. De um lado, Eva Palos, que inclusive vem aí para o serviço. Júlia Tripa, sua parceira. Encaram aí as brasileiras Vitória Marquezine e Sofia Show. Bolinha vai subir. E você vem com a gente, evidentemente. Vamos nessa. Valendo, hein? Um passe ali da Júlia. Errou na dose ali. Com isso, 0-15. Ao meu lado, Jana Rouca. Tudo bem, Jana? Bem-vinda de volta, hein? Bom jogo. Opa, muito boa tarde, Fábio Salomão. Boa tarde, equipe Play BT. Equipe Play BT. E todos os amantes e amigos do Beach Tênis que nos acompanham aqui neste jogão de oitavas de final. Que muito bem poderia ser uma quartas ou uma semi. Acontece que Julia Tripa e Eva Fernandes não são cabeças de chave. Por isso esse confronto aí precoce nas oitavas de final. Muito bom. Boa bola também da Vitória Marquezine. 0-40. Com isso elas abrem caminho para quebra de serviço, hein? Logo de cara na entrada do jogo. Lembrando que você participa, interage conosco, nosso chat já está liberado para você participar aqui com a gente, hein? Bora lá. Boa bola da Eva. Eu acho que a Marquezine pegou uma bola fora aqui. Não, já não. Pegou? Sofia Show, né? Tive a impressão também, Salomão. Mas comprou. E a Eva e a Tripa se deram bem aí, 15-40. Pagou caro, né? Pagou com um pontinho aí. Vamos ver se vai fazer falta ou não. Baixou bem a bola ali, a Sofia Show. Da bola da Eva, hein? E aí a Tripa coloca em jogo e a Sofia. E a Vitória Marquezine manda essa bola para fora. 30-40. Curiosidade, Salomão. No ano passado, neste período da temporada, a Marquezine e a Eva Fernandes eram uma dupla. Então aqui no Saint Series Ribeirão Preto, elas estavam lado a lado e não lado contra. Boa bola da Vitória da Sofia Show. Tá difícil hoje, hein? Sofia Show chama de Marquezine e vice-versa. Hein? Daqui a pouco eu acerto, tá? Segura que eu acerto daqui a pouco. Começando agora. É isso aí. O zero aí pra Sofia Show e a Vitória Marquezine. Muito bem, ó. Você já baixou o aplicativo do Play BT? Ainda não, mas não é possível, gente. Não é possível, já quase 2 meses que ele tá no ar aí. Ah, chegou o seu momento, a sua hora de ficar bem pertinho da gente aqui agora. Semanalmente, diariamente, hein? Olha aí o Evandro Filho mostrando aí a carinha do app. QR Code te ajuda a encontrá-lo lá na sua store, né? Seja da Apple, seja do Android. Enfim, o importante é você baixar o aplicativo e ficar bem pertinho daí. Há um toque, né? Há um touch ali. Das nossas transmissões aqui, tem muita coisa legal, inclusive a loja do Play, as redes sociais aqui do Play BT, o ranking da ITF, sorteios, notícias do Play BT, tudo isso muito perto de você. Bora, vamos nessa pro segundo game. Vou acertar pela primeira vez, Jana, no jogo. Sofia Show vem pro serviço, olha, olha. Aí, sem ajuda dos universitários. Play. Essa bola da Show pra fora, né? Bola pra fora, Tripa comemorou ali. 0-15.
golpe, sim. Com isso é 0,15. Coach Dani Tirella aí acompanhando as atletas. Ele que é treinador da Sofia Show, da Vitória Marquezine. A alteração aí de treinador da dupla foi feito na temporada. Anteriormente, Marquezine treinava com André e Ludwig. Que tá por aqui, né? Encontrei o André ontem aí. É, ele jogou quali. Ele furou quali junto com o Matheus Yuji, o passarinho. E ontem perderam do Gegano e do Alan Oliveira. 15, 30. Uma bola da tripa, hein? Pração lá em cima. 15-30. E a bola da Eva ficou muito alta, muito forte. 30 iguais. Olha o chefe aí, ó. O boss. Olha o patrão. Tá só de olho, hein? Tá pertinho aqui. Se der um tchauzinho aí, você fica atrás. Se levantar a mão aí, será? Olha lá, o Rainan. Ah, o Rainan tá aparecendo, hein? Boa. Ai, ai, ai. Linda bola, hein? Linda bola da Sofia Show. Vai ficar à frente aí no placar e agora abrir caminho para okay, pra confirmação. Bom começo para Show e Marquezine. Elas que se apresentam aí como cabeças de chave número 3 da competição. Show Marquezine. Confirma o serviço aí. Sofia Show 2-0 no placar. Bora compartilhar o link dessa transmissão. Coloca aí de onde você está assistindo o PlayBT. Nome do seu point. Ao serviço, Júlia Tripa. Daqui a pouquinho a gente lê todos os comentários. Muito bom, 15-0. Foi bem ali a Vitória Marquezine. Só acompanhou. 15 iguais. E a bola acabou saindo ali, 15 iguais. Boa, Eva. Linda bola, hein? Foi pra 3 ali, apostou. Alto ali, se deu bem. 30-15. Mandar um alô aqui pra Daniele Jorge. Mandou uma boa tarde pra gente aqui, Jana. Daniele, super querida, como sempre. A Dani sempre com a gente. Um beijo pra você. Bola da Sofia Show. Pra cima ali da tripa. 30 iguais. 30 iguais. 30 on. E a tripa aí, foi não forçado da tripa, 30, hein? 40. Bola aparentemente mais simples ali, né? E aí se complicou sozinha aí. 30-40. Duplo break point aí para as brasileiras. Saíram bem no game, mas não sustentaram. Vamos ver se conseguem 40 iguais. Boa devolução da Sofia Show, hein? Boa devolução no pé ali da Eva. E a Eva falou, também tenho maldade para trocar aqui, mas não passou a bola da Eva. É uma pena, né? Porque a gente não teve a troca de bola que a gente esperava. Quebra de serviço aí da Júlia. Tripa 3-0 no placar. A gente faz a primeira parada super rápida e na sequência, ó. Jana Rocha vem aí nos comentários. Então, bora! Bora registrar sua participação aqui conosco, que é PlayBT. Seu canal do Beach Tênis. O time! Música.
valorizando sua qualidade de vida e seus investimentos desde 2009. Sena Empreendimentos. Viva o seu tempo. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Muito bem, estamos de volta, vamos nessa, quarto game, bolinha vai subir para a Vitória Marquezine, é a única que não sacou aí entre as quatro, e ela saca agora em 3-0. Ao serviço, Vitória Marquezine. Bola da Eva na rede, 15-0. É um início aí que a dupla da Eva Fernandes e da Julia Tripa já soma 8 erros não forçados. Para 3 games jogados, tá um pouco acima da média, Salomão. E o coach é famoso também. Coach é referência, personalidade no beach tênis. Trabalho grande. Reconhecido aí. Time grande. Bola pra fora ali da Eva. Da Júlia Tripa. 30-0. 30-0. Mais uma vez, a Tripa parando aí na rede. 40-0. Chances de confirmação e fechar esse primeiro quadrante 100% aí. Sofia Schoen e Vitória Marquezine. Que não vão tendo problemas no jogo, hein, Jana? Total de zero problema, Salomão. Linda bola da Sofia Schoen, hein? Que bolão. Na curva que a bola faz, Show, né? Show Marquezine vencem. Pega com o efeito nessa bola para matar o ponto ali. 4-0. O público cada vez mais presente aqui, hein? Na quadra central. Segundo dia de evento. Fase agora é oitavas de final, amanhã tem quartas, né? Quartas e semifinais amanhã, hein? Amanhã os atletas se desdobram, hein? Quem passar das quartas tem a semifinal ainda. É, e no domingo as decisões, né, Jana? Torneio valiosíssimo para eles, né, Salomão? Então toda a entrega a gente pode esperar deles com certeza. 600 pontos no ranking ITF e $50 mil. De prize money dividido igualmente aí para as categorias masculina e feminina, $25 mil para cada um. 0,15. Muito bom. Mais de R$100 mil aí, né, por categoria. O valor do seu post, né, no Instagram. Mas é. Quem quiser te contratar. Não chega tanto, mas um pouquinho menos. Ok. Boa bola da Sofia Schoen. 30-0. Sacana em 4-0 aí, né? Ou melhor, 0-30. Tá sacando ali a Eva, sacando em 0-4, 0-30. Da Sofia Schoen, não passou. 15-30. 15-30. Só para reforçar pra galera, né, a geração do placar não é responsabilidade do Play PT neste Sand Series.
a geração da arbitragem aí, né, do evento. Exatamente. O árbitro fica com um tablet, um celular ali, né, na cadeira, e ele dá o comando ali do ponto instantaneamente, né? Exatamente. É o sistema de live score presente em todas as quadras. Inclusive o link do live score, para quem quiser acompanhar os placares aí em tempo real, está no aplicativo do programa PlayBT. Em um dos ícones você vai baixar, você pode clicar em chaveamento. Aí, Jana, para ilustrar, você viu, né? Exatamente, isso aí. Aí, ó, celularzinho. Na... Acabou o ponto, ele já dá a marcação ali e vem para a gente aqui no sistema. Para quem quiser acompanhar no Instagram do Play, então você pode colocar no ícone chaveamentos ou transmissões. E aí, transmissões não, chaveamento ou programação. E aí você vai ter o link aberto. Opa! E clica no sinal vermelhinho na página live. Boa, tutorial de Jana Aroca. Você podia depois escrever e deixar aí pra galera. Tá bom, depois desse fogo no parquinho eu faço isso. Então bora, vamos nessa, 40 iguais. Bolinha vai subir pra Eva Fernandes. E aí a quadra gosta, a galera gosta. Gosta de um ponto decisivo. Gosta de uma sofrência, a galera, hein? E a bola da Eva vai pra fora! E mais uma quebra de serviço. Agora 5-0 aí no serviço da Eva, hein? Não se encontraram em quadra aí. Ai, hein? Espanhola e italiana com problemas aí, 5-0. Para as brasileiras! Bora pro intervalo, Jana? Não, vamos falar com a galera. Eu prometi, temos que falar com a galera. Então vai. Cadê a galera? Mandar um beijo aqui pra Silvia Koga. Silvia Koga já mandou um alô. Ontem eu fiquei devendo alô pra ela, então hoje um especial pra Silvia Koga aí. Do tamanho dessa quadra central aqui, Silvia. Então é grande. Foi grande, hein? Aqui cabem 3.000 pessoas. Boa. E a Mauricia Damascena também mandou um salve pro Salomão lá. E ontem a Jana e a Renata que ficaram aqui nos comentários. Mas eu leio todos. Eu chego em casa, Jana, eu pego lá e olho um por um. É. Viu? Fico olhando um por um. Ouviu o que o Renan falou? Que até as 3:30 da manhã. Assistindo, lendo. Eu vou só pra ler os comentários. É isso. Muito legal. Valeu, obrigado aí pelo então carinho. Então deixem recados pro Salomão, porque realmente às 3 da manhã ele vai ler. Um beijo especial pra Fran Zúñiga, atleta profissional de beach tênis, Chile, escola de beach tênis, que leva o seu nome aí, tá se recuperando de uma lesão. A gente espera ela com muita ansiedade. Muito bom, muito bom, muito bom. Bolinha vai subir para Sofia Show. Sacando em 5-0, sacando por 7. Podendo liquidar essa parada aí já logo de cara. Olha, tá dando tudo certo para elas, hein? A tripa, olha. Fala, mas não é possível. Ah, olha ele aí, Cleitinho do Morro. Tá preso? Tá enjaulado, Cleitinho. O que você fez, hein, Cleitinho? Leitinho do Morro foi pego pelo 30-0. Certo, logo. O Zeca Jubileu prendeu o Cleitinho do Morro. Delegado é o Zeca Jubileu. Cleitinho. Boa bola da Eva. Vira dentro do game. Depois de uma confusão ali. 30-15. Entre a dupla, né? As duas foram para a mesma bola, a tripa e a Eva. Os planetas se alinharam novamente, Salomão. Erro de serviço 30, da Sofia Show. 30 iguais. 30, ó. Cristiano de Matinhos, point para ela. Point da Brava, em Caiobá. Estivemos lá no BT200. Um abraço para todos vocês. Bola boa, hein? Bola boa, bola dentro. 40-30. Duplo set point aí, ó. Sofia Show e Vitória Marquezine. Vou dar um abraço especial também pro Carlos Rodrigo Cerveira, lá do Rio de Janeiro. Jogamos um playzinho, hein? Lá em Maceió. Mas não perdemos uma, né, Rodrigão? Tamo junto. Baita parceria aí. Aí, Maceió. Boa bola da Sofia Show. Fim de papo no primeiro set. Ace na quadra central. Em grande estilo aí. Sofia Show e Vitória Marquezine. 6-0. Jana Aroca, CPF cancelado, hein? Cancelaram o CPF aí. Da Eva e também da Júlia Tripa. Renan Cestaroli, vamos nessa. Chega mais. Nox.
É Nox na tela, hein? É Nox na tela. Ah, tá rolando. Tá rolando não. Vai rolar vários sorteios e você não pode ficar de fora, hein? Ó, 8 de abril, 22 de abril tem outro sorteio. São duas, hein? Duas MB10. A raquete assinada pela Big Maia. No dia 6 de maio, duas varadeiros. Ah, sua chance de ter a sua varadeira aí, ó. Que eu tenho certeza que você sonha faz tempo. Tem duas Nerbos e a NG17, dia 17 de junho, um super sorteio aí da NG17 de Nico Gianotti. Tem combo também de cursos na TOS, vai ser sorteado também, ó. Você precisa seguir Escola TOS, Programa Play BT e Jana Rouca. Siga esses três perfis. O meu não é obrigatório, mas pode seguir a galera também, né, Jana? Pode ou não pode? Pode? Pode seguir também. Então, segue Rainan Sestaroli lá também. E aí, ó, o QR Code na tela vai te dar mais informações aí de como você participar lá. Fechou? Então, bora. Segunda sete, ao serviço, Julia Tripa. Começando aí o segundo set. Lá fora da Sofia Show. 15-0. 15-0. 15-9. Douglas Colani, Antônio Tremura estão nas quartas de final Descent Series, hein? Eles acabam de vencer aí Marco Garavini e Nathan Porte nas oitavas de final. 10-8 no Super Tie Break. E se classifica. Marcela Vita e Vero Casadei também vencem aí Fernanda Firme e Marta Margalhães. 6-3, 6-0 e também estão classificadas. Bola da Sofia Show pra fora. Agora virou o set, parou de entrar essas bolas aí da Sofia Show e da Vitória Marquezine. É isso. Jogam nesse momento Júlia Nogueira, Isadora Simões. Vão encarando aí a Manu Arquete, né? E a Mariana Peracini. Virou a chavinha do jogo, hein? Virou a chavinha, erro da Sofia Show. 1-0 aí, Tripa e Eva. E bolinha subindo também para Mathieu Guegano e Alan Oliveira. Um jogaço aí contra o Felipe Romão e o Ayrton Trator Macedo. Olha, eu sei sim, Gabriel. E o resultado surpreende, né? 4-0, hein? Pro Guegano e para Alan Oliveira. A próxima rodada. 4-0 no primeiro set. Masculina. Bons jogos. Mas agora também não tem. Só jogaço, né? Só jogaço. Rainan, vamos de CN? Faz pra gente aqui, CN Construtora. QR Code na tela pra levar a galera pra conhecer lá pro Brava Parque Itajaí. Você acha que vai ser jogão, mano, lá porta? O que você acha sobre essa última? Gold na tela aí. Só jogaço, né? As obras já começaram e as condições são de lançamento. Icona, cadê o Guga? Traz Guga, Guga Kirten. Alô, Guga! É pra você conhecer aí a Maverick, a raquete que o Guga assina. QR Code na tela pra você adquiri-la. Bora, vamos nessa. Segundo game, segundo set. Vitória Marquezine no serviço. 0-15 agora, ó. Boa acelerada que deu ali a Eva, matando ali o ponto. 0-15, love 15. Acabou escapando ali da Eva Palos. 15 iguais. Na sequência tem André Cavallo Barame, Kelly Capelletti. Encaram aí Caio Gasoli e Lucas Cherione. É, a quadra central estará abarrotada para esse super confronto, hein? Valendo vaga nas quartas.
É, boa bola da tripa, não desperdiçou, né? Bola boa, bola dentro. 15:30. É, as coisas começam a tomar uma outra, um outro caminho aí pra tripa e pra Eva, que realmente foram anuladas no primeiro set, mas também se anularam com a quantidade de erros não forçados. Aí foram 11 erros, né? E a Vitória Marquezine e a Sofia Scholl cometendo 4 erros não forçados no primeiro set. E no segundo elas já estão com 3 erros não forçados. Então, quase no segundo game do jogo, elas estão quase com o que elas tiveram no primeiro set todo. Boa acelerada que deu ali a Sofia Scholl. Pra deixar tudo igual, 30. Maravilha de ponta, hein? A galera curte, né? Um ralizinho desse aí, ó. Boa defesa da tripa. E a Sofia Scholl depois matou o ponto. Quer ver? Vai vir a defesa da tripa, ó. E depois ela escolheu o lado ali e bateu. Eu não tinha o que fazer aí a italiana. Manu Laporta na tela do play. Locutor oficial aqui do Sun Series Ribeirão Preto. Isso aí, fazendo um baita trabalho aí, a Manu. Manu que já se aventurou entre nós aqui, né, Jana? Exatamente. Ah, já foi comentarista aqui do Play BT, hein? Porto Alegrense, Manu Laporta. E ela vai acompanhar, assim como todos os amantes e amigos do Beach Tennis, este o que, Jana? Fogo no parquinho. Já logo no segundo game aí do segundo set. Pra ver a melhorada que deu aí a dupla da Eva e da tripa, né? E a Marquezine colocou em jogo com todo o cuidado. Sofia Scholl ali também. Vem a Júlia Tripa. E essa curta acelerada que deu ali, Vitória Marquezine. A bola vai pra fora. Linda bola, linda bola. Ah, tá na conta da Vitória Marquezine e da Sofia Scholl. Tudo igual no placar do Play BT. 1-1. O jogo ficou legal no segundo set, né? A tripa e a, subiu e a Eva não viram a cor da bolinha no primeiro set, né, Jana? Exatamente. Jogaram muito aí. A Marquezine achou nesse ponto decisivo. Marquezine, com muita personalidade, toma frente ali da rede e resolve o assunto. Lá pra fora da Sofia Scholl. 15-0. Bola da Sofia Scholl. Esse é o tipo de bola que tava entrando todas aí no primeiro set. E agora a bola começa a sair um pouquinho. E elas também não estavam tendo tanta defesa, né? A tripa e a Eva. Então, a Sofia e a Vitória estavam resolvendo logo na primeira. Essa bola não estava voltando. E agora a bola voltou, exige aí uma concentração dobrada para a Scholl e Marquezine. E nessa finalização ela colocou para fora. Ah, mais uma, ó. Mais uma que estava entrando no primeiro set. A Sofia Scholl olha para a Vitória e fala, meu Deus do céu. Como que é a cabeça, né? Porque isso é uma coisa da cabeça, né? Não começa a entrar e você começa a se cobrar. E aí, de repente, não entra mais mesmo. Com isso, 40-0. Aqui em jogo, ele é Vitória Marquezine, vem ali pro contra-lobby, machucou essa bola ali na tripa, né? 40. Bola é um difícil, lobby chata, sem referência, né, Jana? Exatamente, muito alto, muito bem aplicado aí no fundo da quadra, tava distante, tripa deveria ter colocado um pouquinho mais de margem, fazer essa bola passar um pouco mais alta da rede, ou pelo menos fazer passar, né, porque na rede não resolve muita coisa, Salomão.
Boa pancada da Vitória Marquezine. Defesa da tripa vai pra fora. 40-30. Em reação dentro do game aí as brasileiras. Grande Wesley Araújo, um abraço pra você. Bom, bola da Sofia Show. 40 iguais. Mais um, Jana. Fogo no parquinho. Na palma da mão, quadra central. Na palma da mão. Ponto decisivo do game. Ariadna Costa, né, Rainer Staroli? Atleta profissional de beach tênis. Também está nas quartas de final. Ela que venceu Isabela Sela e Grazi Silva na primeira rodada do dia hoje, nas oitavas. Ponto decisivo, Salomão. Um gigante esse ponto, hein? É, a tripa. Olha como ela vibra, girou legal ali, né? Foi no sufoco, confirma aí, no limite, o serviço da Eva. É, foi... Foi no suspiro ali. Passou batendo nessa bola. Olha que bacana aí. Ah, Júlia Tripa. Que vive aqui no Brasil, né? Daquelas italianas aí. Quase brasileiras, né? E a Eva tá morando em Campinas. Mudou pra cá a Eva também, né? Mudou esse ano. Legal, tá por perto aí. E economiza com as viagens, né? Porque fica indo e voltando toda hora. A Ribeirão, né? Preto e Campinas dá 2 horas e 15, mais ou menos. Aqui, né? Mas pra quem tava fora, né? Pra ficar indo e voltando toda hora vindo pra cá, dá uma economizadinha aí. É bom economizar, não é bom? Sempre bom. É bom, é bom. Vambora. Bora pro intervalo rapidinho, de volta na sequência Playbeto. Seu canal do Beach Tênis. Muito bem, para você que se liga aqui no Playbeteu, estamos de volta. ITF Saint Series, Ribeirão Preto, Arena Beach Ribeirão. Quadra fantástica, aliás, o espaço aqui é maravilhoso, né? E a quadra central, olha, o luxo que está, a área VIP, eu não consigo descrever, em palavras não dá. Tá maravilhosa essa área VIP aqui, olha, tá maior que eu já vi aí. De todas as arenas montadas aí para receber torneios desse porte. Uma bola ali da Vitória Marquezine. 15 iguais. É o momento que a Tripa e a Eva passam à frente do placar nesse segundo set. E forçam aí uma intensidade maior e uma estratégia também um pouco mais assertiva agora. Mais detalhada da Marquezine e da Show. Boa bola, Sofia. Agora sim, né? Voltou a calibrar essa mão aí. E essas bolas estão voltando a encaixar. 30-15. É, e a Show e a Marquezine com certeza são grande destaque aí, principalmente pela parte ofensiva. Então, realmente, elas têm que... Tem que usar esse artifício no momento de pressão também. 40-15. Gigante Léo apareceu na tela aí, né?
Subindo a bolinha para Sofia Show. Saque ali para 3. Teve lobby. Vitória baixou bem ali a bola, mas deu defesa da tripa. Nossa, que bola da Sofia Show, hein? Que bola, ela pegou uma bola por cima ali, acabou virando um drop shot ali, né? Que a bola veio curta ali pra Eva. Tanto que a Eva não conseguiu entrar legal nessa bola, mandou pra fora. Manu, vamos aproveitar rapidinho. Agora há pouco apareceu na tela o Léo Silva, que é do Paineiras Beat Sports de Campinas. A Eva, como a gente falou, tá em Campinas e a base dela é o Paineiras. E o Léo tem ajudado ela nos treinamentos. Tô tentando lembrar como que o Giovanni Boeres pediu pra anunciar o Léo Silva num evento. Beicinho. Como é que é? Beicinho de picanha, cara. Ele pediu pro Oswaldo Neto anunciá-lo. Assim, cara, como beicinho de picanha. O Boeres é um atleta diferenciado. Cara do céu, como eu dava risada na transmissão. Muito bom. Alô, Emerson Camarão, arrasta pra baixo. Bem alto, hein, Camarones. Um abração aí, um seraço. E a toda a galera lá do Ninjas Praia Brava. E a galera também da Arena Brava Beach. E arbitragem de cadeira desta partida, Marcelo Portioli. Júlia Tripa aí no serviço, 15 iguais. Erro da Sofia Show, bola não passa. 30, manda abraço pro Coronel também. Grande Coronel Antenor Neves, sua esposa Lucien, ambos muito queridos. Arena Neves, lá em Natal. E o Camilo, né? O Camilo da Sunset. Que P é essa, hein, Jajá? Que P é essa? Grande Camilão. Gente finíssima, hein? Cara do bem aí. Boa bola da Vitória Marquezine, vai lá em cima. Arrasta pra baixo, né, Camarão? Sem chances aí pra Eva Palos. Mais de 5 mil aparelhos conectados com a gente na transmissão, Salomão. Bombando, hein? Audiência subindo, subindo, subindo. Galera da Prainha do Vale também, registro. Zildinha, né? Zildinha mandou um alô pra gente também ontem aqui. Beijão. Hoje também ela apareceu. Apareceu também, Zilda Quinta, sempre conosco aí também. Obrigado sempre pelo carinho aí, Zilda. 30, essa 40, bola foi boa, hein? Bola boa! 30, é. A tripa foi na raiva ali, ó. E depois parabenizou ali a defesa da Sofia Show. Pessoal perguntando por que a Sofia tem um ranking diferente da Vitória se elas jogam juntas. Na verdade, existem pontos aí que elas têm no ranking individual. Antes de serem uma dupla de fato, né? Elas se juntaram ali a primeira vez em maio, Sun Series Gran Canaria. Foi a primeira aparição da Marquezine e da Show juntas, que elas fizeram final, inclusive, com a Paty Dias e a Rafa Miller. Mas então tem pontos aí que em breve, nas próximas atualizações, com certeza vão se igualar. É isso aí. Rainha Cestaroli, vamos mostrar o site da Vital pra galera, porque a Vital toda semana tem uma promoção diferente, hein? Ó, pra você acessar vitao.com.br. Cara, esse sopro tá fazendo o maior sucesso, hein? É um chocolate proteico, meio amargo, zero açúcar. Ah, dá uma chegada lá que você, ó. Ele é proteico, zero adição de açúcar e de açúcares, sem glúten também. E entre eles, vários e vários outros produtos maravilhosos aí no site da Vital. Bora de Zeke, porque a Zeke tá com uma ativação bem bacana também, enquanto a galera vai dançando, vai curtindo. Um dia maravilhoso aqui em Ribeirão Preto, interior de São Paulo. Ó, ativação PlayBT, hein? 20% de desconto, é só você usar aí o QR Code PlayBT20. Ah, o desconto é seu, 20% da sua conta. Bora, vamos mexer! É. E a Jana Aroca também tá remexendo aqui na cabine. Isso aí, a galera vê a Jana dançando e começa a dançar lá também. Aí não tem jeito, né? Esse é meu Didi. E a Rupi, hein? A Rupi também tá com uma promoção bem legal, hein, Rainan? É sério, cara. Tô te falando já, ô Rainan. É sério, cara. Coloca pra gente aqui, olha aí, ó. Cupom, anota aí, SSRP10. SS 100 Series. RP Ribeirão Preto.
10% de desconto se você pagar no Pix, 5%. É isso aí, QR Code na tela para te levar lá pro site da RUP. Detetive. Fechou? Salomão. É. Óculos maravilhosos da RUP, tem raquete, tem raqueteira também. Vários e vários produtos ligados aí ao Beach Tênis. E de parceiros também, viu? Não é só a RUP, não. Bora chegar lá que você vai curtir bastante o site da RUP. Pelo menos pra conhecer. Vai lá dar uma olhadinha. Depois você me conta como é que foi. Vamos nessa. Vitória Marquezine sacando em 3-2. Uma quebra à frente aí, né? Quebra conquistada no game anterior aí contra a Júlia Tripa. Linda defesa da Eva. Sofia Show foi buscar a defesa da Sofia também. Bola pra fora, hein? Bola fora. 0-30. Game importante, Salomão. Manda um abraço também aqui pro Thiago Maranhão, Negros Maranhão, toda a galera de Rolândia, cidade da Vitória Marquezine. Aliás, o Maranhão foi técnico, foi o primeiro técnico da Vitória Marquezine. E tenta aproveitar. E, na verdade, ele é atleta também profissional e só não teve aqui no Sun Series porque o Fernando Costa, que era seu parceiro, eles tiveram que dar retirada, porque vai nascer o filho de Fernando Costa. O Tanquinho vem aí. Vamos descer só o dono que meu filho vai nascer. É isso. Aí o 02 assumiu. Assumiu. Beijo pro Luca e pro Davi, os filhos do Thiago também. Tamo junto aqui, Pinheirinho on, Claudinho na transmissão. Fala, Claudinho! Um abraço também pro Felipe Frazão, Uberlândia, Guilherme Campos em Paranavaí. Alô, SBS Arena! Sempre juntos, hein, galera? Essa bola da Sofia Show acabou saindo, escapando ali. 15-40. Primeiro set, Sofia Show, Vitória Marquezine cometeram aí 4 erros não forçados, como eu comentei anteriormente. E neste segundo set, que está em andamento, Salomão, 5 games jogados e 10 erros não forçados para a dupla e cabeça de chave da competição. Não passou essa bola, hein? E aí toma a quebra, Vitória Marquezine. Tudo igual no placar, ó. 3 iguais. Deixa eu mandar um salve aqui também, Jana. Fernanda Felipe, Renan Souza. Alô, Marcos Gaúcho. Esse é meu freguês no futebol e no beach tênis. Eu nunca perdi. Nunca perdi. Já falei pra ele escolher outro esporte. Pode escolher aí. Aí tem que ser um que não precisa esticar o joelho inteiro, hein? Senão não dá. Erro da Vitória Marquezine, a bola não passou. 15-0. Boa bola. 15 iguais. Manda um abraço também pro Cadinho, lá da Arena Vero Campinas. Sempre com a gente aí, viu, Jana? Sempre com a gente. Estamos saudades lá. Você teve recente, né? Que a gente lá, não acabou não indo na etapa, mas a Vero é um local realmente. Nossa, e o Cadinho chega lá, tapete e vermelho pizza, pra gente. E a pizza? Você tá louco. Cadinho tá louco. Sempre com a gente, desde que o Play. Até sem tampa nem é chamava boa. Play ainda. Até sem tampa é boa. Levei sem tampa mesmo, viu? Pô, Ricardo. Obrigado pelo carinho de sempre aí, viu? Belo rally, não passou, Eva. Não passou, foi muito baixa. 15-40. Triplo break point para as brasileiras. Pressão tá subindo, né, Eva? Ei, Eva, ela põe a mão na cintura, olha para um lado, olha para o outro, a hora que tava se resolvendo, né, quebraram a Vitória Marquezine, agora vai, vai nada.
triplo breakpoint. Vai na pressão agora. E a tripa se recompõe ali. Deve estar cheia de areia ali, né? E agora já está retornando. Faz a reuniãozinha ali. Ainda não é de condomínio, né, Jana? Não tem briga por vaga na garagem ainda não, né? Ainda não, Salomão. Bobe ali pra cima da Eva, deixa essa bola alta! Vitória Marquezine! Daquele jeito, bola fica alta na rede, chamando ali a Vitória Marquezine. Chama, gritando, implorando, me bate! Aí a Vitória Marquezine cravou na quadra aniversária. Quebra o serviço aí da Eva. 4-3! Ah, meu amigo! Bora pro intervalo, Jana? Bora! É Play B2! Seu canal do Beach Tênis! Sorriso renovado, lentes de contato, facetas em resina, numa única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. Muito bem, estamos de volta. Sofia Show no serviço, sacando em 4-3. Tá boa não, hein? Quem cantou bola boa aí? Você, né, Tripa? Tá boa, tá boa, tá boa. Eva falou, tá não. Deixou ela passar. 0-30. Não tá legal sacar nesse momento do jogo, não, viu? Fora da Sofia Show. 0-40. Por muito pouco ali, viu? Bem alto, então. E abre um belo de um espaço aí para uma quebra. A dupla italiana espanhola. Devolução da tripa. Você viu? Tudo começou naquela devolução da tripa, né? Dificultou ali a primeira bola da Sofia Show, ficou alta. Quatro games iguais. Four games e aí, a cravada de bola ali para quebrar o serviço e deixar tudo igual no placar, quatro iguais. E agora nas mãos da Júlia Tripa, né? Confirmar e ficar no limite. Se tomar quebra agora aí, Tripa. Ai, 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 ai. A Marquezine saca para o jogo na sequência. 0-15. Não passou essa bola aí. Parou na rede. O serviço da Tripa. Ela não tem pressa nenhuma ali, né? De se recompor de novo ali. Usa o tempo. Boa devolução da Vitória Marquezine. Bola fica favorável. Boa defesa da Eva. Tentou encurtar um pouquinho mais ali, a Sofia achou, a bola não passou. 15 iguais. Boa devolução da Marquezine, a bola tava boa, chamou pra ela ali a Vitória. Olha essa bola, voltou da Marquezine.
Coloca em jogo a Eva. Jogou pra cima contra a Lobby. Baixou a bola. Duas pra confirmar ali. A Sofia achou. Linda bola, lindo ponto. Pra ficar na frente aí no placar. Num game tão importante, né? Que é o nono game em quatro iguais. E jogar pressão na sacadora do outro lado, né? 15-30. E o Lubidi lembra aqui, ó. A pizza da Aveiro é perfeita. Simples assim. Boa, Lu. Diria mais. A zucchini é perfeita. Essa você comeria, Salomão. Eu acho que eu comi essa daí. Boa, né? Não tem... Não tem calabresa, nada, né? Tem? Abobrinha. Abobrinha? Pra você renovar o repertório. Então acho que eu não comi, não. Comia tradicional de... Marguerita. Curtou ali a Vitória Marquezine. Olha a defesa da Eva. Gente, que ponta é esse? Olha a bola da Vitória. Não passou, mas não... Foi por capricho, viu? Que merecia. Ai, ai, ai. Ela ficou brava ali, a Vitória Marquezine. Que pontaço maravilhoso disputado. É, e a Tripa buscou a bola e jogou de qualquer jeito. Ela salvou a bola, a Tripa, né? Falou, joga pra lá que vamos ver o que, que vai dar. E a Vitória acabou errando ali. No leve toque que ela deu ali, drop shot, essa curtinha da Vitória Marquezine. Com isso, 40-30. Você vê, era 30 iguais, né? Sai esse ponto, era 30-40. Olha como um ponto muda todo o cenário, né? Agora tá favorável pra Tripa pra confirmar. Vamos ver, ó. Bola boa, Ace. Foi pra 5, Tripa. Vibra demais. Que ponto maravilhoso. 5-4. É, meus amigos. Primeiro set 6-0. Tem que jogar, hein, Gerard? Exatamente. Por isso que a gente que fala, né? No, tanto no masculino quanto no feminino, um 6-0 é muito ilusório, né, Fábio Salomão? Porque resolve tudo, mas não resolve nada, né? Principalmente quando você tem um super tie-break. Então, vamos acompanhar como vem a Vitória Sofia para essa próxima virada. Mas a margem aí é zero para elas. Boa. Aproveitar que estamos aqui, ó, Jana. Vamos lá, Fábio, mandar um salve aqui, ó. Leandro Ferreira, Mariana Matias, a Márcia Chiarati, Fernanda Felipe, essa aqui é minha amiga. Já fiz um playzinho com ela. Mandou um opa! Boa, Fê. Simone Bezerra, sempre conosco aqui. Aliás, Simone Bezerra é uma linda, né? Ela e o marido dela. Dois presente. Queridos mesmo. Aliás, agradecer no ar aqui mais uma vez os presentes que foram entregues para a equipe do Play BT. Brigadão, Evandro Rufino, então... com certeza escutou a gente falar da pizza da Aveiro. Ah, já chegou aqui. Porque trouxe uma, não? Falei. Filho, coisa linda a pizza da Aveiro. Eu falei. Melhor que... Não existe melhor. Zucchini. Nossa senhora, coisa linda. Lá tem estrutura, viu? Salomão, tem estrutura lá, viu? Ricardo Toledo tá com a gente estrutura. Aí. Tem falei estrutura. Que o Ricardo... Tapete tá... vermelho pra gente lá esse ano. Ricardo é parceiro do qualidade. Play. Antes do Play, chama Play, né? Exatamente. Diferenciado, tá junto. Tem participação no Play BT. Abraço, Ricardão. Tamo junto. Investidor anjo. Boa. Simone Bezerra também. Obrigado mais uma vez. Dá um beijão no marido lá. Gente finíssima também. Juan Riquelme. Maria Isabel Lavrador, Maria Freitas, ó, mandou um opa! Valeu, Maria! Obrigado pelo carinho. Sabrina Libonati Vilar, o Davi. Jogadoras prontas. Lá, um alô para Sport Center de Itapipoca. Cara, carinho enorme aí da galera. Obrigado a todos aí. Bora, vamos nessa. Game pode ser decisivo pro set. Mas não começa favorável para a Tripa e para a Eva, não. 15-0. Que rali, que pontaço, coisa linda. Olha a bola da Tripa. Sofia Show mandou pra fora.
É, meu amigo, esse ponto podia valer mais, viu? 15 iguais. Mas foi um belo de um ponto. Alô, Rodrigo! Grande Carlos Rodrigo. Rodrigão, carioca. Fizemos um playzinho lá em... no Pure Beach, cara. Não perdemos nenhuma, hein? Fala aí, Rodrigão. Cara, Camarão ficou louco com a gente, bicho. Camarão não pode ver a gente jogando junto, não. Na próxima ele já falou, vou separar vocês dois. Falou que não vai ter conversa. Um abraço, Rodrigo. Gente finíssima, cara do bem aí. Carlos Rodrigo. Grande Rodrigão. Você é louco, o saco do cara é diferente, hein? Bolinha vai subir para Vitória Marquezine. Baixou a bola ali, a Sofia Show, encurtou. Vitória Marquezine, olha a bola, fica rente ali a rede. Subiu o nível, hein? E a bola da Eva forçou, mas foi para fora. Ai, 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 ai. A Marquezine, ela fez sinal de boa. Deu bola boa? O árbitro fez out. Olha a mão da Marquezine. Ah, não, ela tava tentando... Foi pra Sofia levantar. Muito bom. Eu achei estranho, eu falei... porque o árbitro fez com tanta certeza e a Marquezine fez assim, mas não ela era bola boa. Ela deu a mão boa. Pra levantar a Sofia Show, cara. Obrigada pela existência do replay. Muito boa, Jana. Fiquei preocupado 30 a 15. Agora, eu falei, meu Deus, vou ter que trocar meu óculos aqui, gente. Oh-oh. Bola pra fora. Bola fora. Essa daí não precisa levantar ninguém, não. Fica tranquila, Jana. 40 a 15. Abre espaço aí pra confirmar o serviço. Muito bom. É pior que a gente foi olhar ali, né? Pra ver se ia dar bola boa, né? Sim. Falei, poxa, o que ela viu ali? Não viu nada. Viu a Sofia caída. Levantando a Sofia Show com a mão na frente. Bem, querida. Já ia falar, nossa, Vitória Marquezine, que fair play. Não deixa de ser, né? Com parceira. Bora, triplo game point. Nossa, pancada ali da Eva. Sofia Show com uma bola mais tática, né? E funciona mais. Funciona mais. A bola da tripa vai pra fora. Tudo igual, 5 iguais. Jogaço, hein? Segundo set. Temos um jogo, hein, Janaroca? Ah, temos, sabe, Salomão? Totalmente diferente aí. Entram no jogo definitivamente a Eva e a tripa. Acabam errando muito menos. Fazem frente e até superam em muitos momentos a Sofia e a Vitória. Mas agora a igualdade. Não aproveitaram o 5-4. Jogaram muito aí no detalhe a Sofia e a Vitória. Fazem a confirmação importante. E... praticamente um 0-0, vai a 2 agora. Então vamos ver. Nossa, que bola da Eva, cara. Nossa, se liga, ó. Vai pegar aqui um backhand, meio que em slice, ó. Linda a bola. A bola deu uma penteada ali na rede, na fita, né? Dificultou tudo ali pra Sofia. Achou que mandou pra fora depois. 15-0. Bola pra fora da Eva. 15 iguais. Sofia e Vitória que estão ajustando, né? Alguns detalhes da semana anterior. Perderam nas oitavas de final no Pure Beach pra Isabela Garrido e Mai Ribeiro. E agora seguem na intensidade para fazer bonito nesse BT, nesse Sand Series aqui de Ribeirão Preto. Bolão, bolão da Vitória Marquezine. Tripa deixou ali para Eva. Eva não conseguiu chegar nessa bola. 15-30. Boa bola da Vitória. A Eva também.
Olha, defesa da Vitória, mas foi pra fora, né? Vamos isolando ali, boa bola da Eva Palos. 30 iguais. Gigante ou não, Jana? Gigantesco. Olha o tamanho. Minha nossa. Parcial atualizado em tempo real aqui pra vocês. Matheus Gueganou e Alan Oliveira vão vencendo Ayrton Rodrigues, Felipe Romã por 6-3, 3-1. Jogo empatado na quadra 2. Matheus Poto, Nicolas Janotti enfrentam Luca Andreolini e Marco Fatini. 3-3 por lá. Júlia Nogueira e Isadora Simões estão vencendo 6-5 o primeiro set. A Manuela Arquete e a Mariana Perazzini. Chance de confirmação aí, hein? Dora Marquezine vai ali pro contra-lobby. Deixou curtinho ali, a Sofia acelerou. Que bola da Sofia. Beleza, Sofia! Tava no movimento, né? Ah, mas ela entrou na Vitória Marquezine, mas tava um pouquinho à frente. E no movimento agudo ali, ó. Vamos ver de novo, ó. Se liga, ó. É mais um ponto decisivo na nossa quadra. Agora ela vai encurtar. E aí depois ela tava inteira, né? No movimento pra frente, avançando ali. 40 iguais! Ah, se o outro era enorme, esse então, não sei o nome não, hein? Gigantesco, fogo no parquinho. Quem vai dar um pezinho aí a mais no set? E ficará um game da conclusão do mesmo. Play. Evolução da Vitória Marquezine. Chamou ali pro lobby. Bola pra fora da Vitória. Bola fora. Confirma o serviço. Eva Palos Fernandes coloca o jogo em 6-5. E só perde a vaga se for pelo tie-break. É, meus amigos, 6-5, que jogo, hein? Que jogo. Rainer Sestaroli, preciso falar da Alto Giro, cara. Alto Giro há 4 décadas, há mais de 4 décadas no mercado, referência aí em qualidade da linha Fitness, linha Pitware, QR Code na tela aí. Vou levar para esse grande parceiro. Que tem peças aí de um vestuário de muita qualidade. QR Code na tela para levar a galera para lá. Jana Arouca, Evandro Rufino, vestem Alto Giro. E a Trevisul. Você apresenta para você a nova picape da Fiat, é a Titano. Ela já está em pré-venda e você pode conhecer um pouquinho mais, ó, no QR Code que está aí na sua tela. Dá uma chegada lá no site da Trevisul, porque a Fiat Titano tá linda, linda, linda demais. Alô, Marcela Caparica, diz que está acompanhando nossas transmissões aqui desde as 2 da tarde. Valeu, Marcela. Ela está, a Marcela e o PH de Niterói. Valeu, obrigado pelo carinho. Alô, Renan Godoy, pedindo para liberar um camarote para ele amanhã. Jana, vou pedir, vou mandar chamar você no direct para mandar um camarote para ele aí, fechou? Ô, Renan, bem que eu gostaria, viu? Bem que o camarote tá bonito aqui, Renan. Tá demais. Diz que nunca te pediu nada, Jana. Ó, Renan Godoy. Boa, Renan. Foi quase, viu? Quase. Ainda não. Vai quase, que cola, né? Quase que colou. Boa. Bola da tripa vai pra fora. 15-0. Pior que a galera acha que a gente, né, pode descolar camarote, pode arrumar entrada. Meu amigo. Existem 3 fases pré-evento. Quase que a gente tem que pagar, né, Jana, pra vir. Existem 3 fases pré-evento. A fase do... Já abriu a venda de ingressos. Onde compra ingresso. Acabou o ingresso. E me arruma um convite. A gente tá na última etapa. É isso aí. Muito bom. A Cláudia Spalonsi. Tá direto da Veneto Sport Bar em Barrinha, São Paulo. Obrigado aí a toda a galera de Barrinha. E o Toninho Maraca também tá por aqui. O Maraca, precisamos trocar uma ideia, né, Renan? Precisamos falar com o Maraca ou não precisamos? Precisamos ou não precisamos? Precisamos, hein?
Raina confirmou. Precisamos falar com o Maraca. Maraca, chama no direct, hein? 30, bora falar 15, com o Maraca aí depois. 30, dá um toque no camarão, né? Pra trocar essa ideia aí. Trinta, 15, vamos nessa. Baixou bem a bola ali a Eva. Nossa, passou a Vitória. Foi buscar essa bola. A Eva mata o ponto. Eu vou te falar que a Vitória tava inteira na bola ali também. Quase que ela manda de volta, hein? E se volta, Jana? Tem um braço do Barão ali, ó. Vira um problemão pra quem, ah, pra quem ataca, né? Tem um pouquinho mais de envergadura ali, ó. Agora, ó. Levantou a mão. Ai, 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 ai. Se volta essa bola aí, mata o ponto aí, eu paro tudo aqui. A gente para a transmissão, vambora, deixa quieto, né? Não dá pra continuar. Hã? Não dá. 30 iguais. Ponto gigantesco, pressão total. Tá nesse saque da Sofia Show. Certeza, certeza mesmo que a gente vai ter tie-break no jogo. Podendo pode é dois. Ser um, só um tie-breakão, pode poder ser um tie-breakinho com um tie-breakão. Aí o bicho pega. Mas vai ter um tie-break, vai. E a chance agora de termos dois extremos, né? 8-80, 6-0 e 7-6. Vamos ver. Que ponto, hein? Paulinha não quer cair de jeito nenhum, ó. Nossa, bola da tripa, cara. Demais, demais, demais. Linda bola. 40 iguais. Ponto iguais. Decisivo. Ponto decisivo. Do game, set point. Vai, tudo no ponto só. Olha isso. Ai, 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 ai. Fogo no parquinho, merece na tela neste momento, Fábio Salomão. Que set point. Bicho pegando, hein? Game point. Tudo em apenas um ponto, Salomão. Pra onde vamos, hein? A gente vai ficar aqui. Pelo menos até o próximo jogo. Pronto. Até porque... Terça-feira, porque Petrolina vai ter 400. É verdade, tem a viagem, né? Viagem longa. Não vai perder o voo de novo, hein, Salomão? De jeito nenhum. Da Sofia Show, jogou, vamos nessa. Yeah. Sofia Show. E aí a Vitória Marquezine para na rede, a bola não passa. Tava embaixo da rede ali a Vitória, se liga de novo, ó. Vamos ao calculou legal, né, a chegada dela na rede. Está pegando no passo essa central. Bola da Vitória Marquezine vibra demais. A Júlia tripa. E aí, 7 na conta da Júlia. E também da Eva. 7-5. E a parada, sabe pra onde vai? Sabe pra onde vamos, Jana? Vamos para o super tie break. Super tie break. Olha o Evandro Rufino do DJ. Olha o Evandro Rufino do DJ. Olha lá. Tá chamando, hein? O homem tá chamando. Ô, Lenogueira, fique esperto, DJ Lenogueira, porque o Evandro Rufino. Olha lá, olha lá. Eita, ei, nós, ó. Boletos pagos. Vamos ver esse gingado aí. É isso aí, mano. Tá no ritmo? Tá no ritmo ou não? Ah, olha lá, manda um beijinho. Mas apenas uma dupla alcança os 600. Esse é o nosso Evandro Rufino. Isso aí. Olha lá. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Agora se solta. Agora se soltou de vez, olha lá. Agora já era. A câmera filmou, Josué Rabelo. Conta pra ele o que acontece. Ah, eu achei que ia dar uma quebrada até o chão ali, pô. Desistiu, é, ficou tímido nos 45 do segundo tempo. Mas foi uma boa performance do atleta. Achei que ia derrubar a garrafa ali agora, mas nada, hein? Boa. Evandro Rufino. É isso aí. O homem tá bruto. Bora! Bora pro nosso chat aqui, ó. Quase 6 mil aparelhos conectados. Alô, Maria Daniela Okazawara.
Silda Quintas, tá aqui, ó. Tá só na dança, o Evandro Rufi, né? Tá curtindo ali. Mauricia Damascena! Ela fala, digo sempre, Chocobol tem Super Thai. É isso aí. O Toninho Manaco, agora a mulher corta o cartão do Rufino. De novo, não seria a primeira vez, viu, Manaco? Não seria a primeira vez. Maria Eugênia Gomes Coutinho. Caxias, no Maranhão. Valeu, Wesley Araújo. Ainda bem que Evandro Rufino é narrador, diz o Wesley aqui, ó. Ainda bem que ele narra. Muito bom, não tá dando pra dançar, não. Valeu, David Vale também tá por aqui. Laís Firmino. Cristiane Aroque, Márcia Giarati também. Todo mundo por aqui. Vamos nessa. Bora pro Super Tie Break. Bolinha subindo pra Júlia Tripa. Corrida até 10 pontos. De novo. Esse mais um da Júlia, hein? A Tripa tá demais, bicho. É o terceiro ace dela ali na 5, hein? Tá sacando demais aí a Júlia Tripa, hein? Ah, e o Ricardinho gosta, fica feliz, Ricardo. É, rapaz. A torcida aí pela Júlia Tripa. Pai tá on. 1-0. Não é o pai da Júlia Tripa, gente. Antes que o pessoal se confunda, né? Que como ela tá em São Paulo, ele tá falando que ele é o pai brasileiro dela, por conta aí do apoio que tem dado pra Júlia Tripa aqui no Brasil. Subindo a bolinha para Vitória Marquezine. Ela tocou na fita. E a Eva acelerou. A bola da Vitória não passou. 2-0. 2-0, Chuzinho Fernandes Tripa. Você vê a vibração, né? Tá na torcida aí pela Júlia Tripa. Erro de serviço da Vitória Marquezine. Bola pra fora. 3-0. 3-0, Júlia Tripa e Eva Palos. É, agora é a hora que tem que ajustar, conversar, usar esse tempo, usar esses 20 segundos. Pensei que você ia falar que é a hora que o menino chora e a mãe não vê. Também, isso se chama super tie break. Neném chora e a mãe não vê. Mas talvez passe um filme na cabeça nesse momento, ainda que rápido, né? A Sofia e a Vitória tiveram, semana passada, uma eliminação no super tie break para Isabela Garrido e para a francesa Marie Ribeiro, como a gente comentou aqui agora há pouco. Elas estão, não começam bem o super tie. É isso, em 4-0, ó. Bom momento aí para Julie e para Eva, mas eu sempre falo que a distância no tie break ela é um pouco ilusória, né? Parece distante, mas é muito próximo. Então vamos acompanhar esses próximos dois pontos aí, vão começar a dizer alguma coisa pra gente. Bola pra fora, saiu essa bola das brasileiras. 5-0, 5-0, metade do Super Tie já era. Metade do que precisa aí a Eva e a Júlia Tripa já tá no placar, 5, hein? E as brasileiras nem começaram a jogar ainda nesse Super Tie. 5-0. E agora no Super Tie, Tripa e Fernandes vão liderando 5-0. Alô, Rayan Valente, Giovana DeMarco, Suelen Silva, Renan Godoy, mais uma vez está por aqui. Kelly Sabe, Jéssica Soares, Maria Eduarda Egito. Torcida bombando agora aqui para as brasileiras, né? Quem viu o primeiro set aí, olhou, até desconectou, falou, tchau, quieto, já foi, saiu, volta daqui a pouco pro jogo do Barão. Só que não, hein? Volta, que a batata tá quente aí, ó. Bora, subindo a bolinha pra Sofia Show. Contra lobby. Júlia Tripa também sobe essa bola. Sofia Show para na rede. 6-0. 0-5-0,
Fernandes. Ai, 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 6-0, Júlia Tripa e Eva Fernandes. Momento delicado da partida. Agora a distância é significativa. Salomão, eu falei que os próximos dois pontos aí seriam cruciais. Vamos ver essa bola da Eva. Diminuiu ali, a Sofia achou. Agora sim, acelera um pouquinho mais. É! Matou uma bola, galera. Aumenta o volume. A galera sente o momento. Percebe que elas precisam de apoio. 6-1. 6-1. Quem sabe a bola para se recolocar, se reafirmar na partida. De novo, ó. E você vê, né, como que é a mente. Essa bola anterior dela dar esse smash, ela poderia ter dado a pancada, né? Mas o momento não estava favorável. Inteligente, colocou em jogo. A hora que sentiu o momento ali, conseguiu. E olha aí, ó, devolução da Vitória Marquezine na rede. Bola fica mais pesada, é verdade. Precisa controlar isso aí. 7-1. Eu quero chamar a atenção para a intensidade da Júlia Tripa. Ela tá fazendo a diferença nesse super tie break, Salomão. Jogando demais a Tripa, né? Segundo set, realmente mudou aí. A gente não pode elogiar também, né, Jana? A culpa é nossa, né? Ricardo depois vem bater a porta e fala: gente, por favor, para de falar da Tripa. Não elogiam mais, por favor. Gente, a gente sempre comenta tudo até o momento, né? É impressionante. Parece piada até. Mas fora esse saque, Júlia Tripa está sim fazendo a diferença, está intensa desde aquele momento que ela aplica o ace logo na entrada do Super Tie. Galera que estiver apostando, quando tiver isso aí, né? Você vai ligar pra gente aqui, olha. Fala bem aí que eu apostei contra. Pelo amor de Deus. 7-2. 2-7. Ó, atenção, hein? Atenção. Porque é o seguinte. Vitória Marquezine tem dois serviços agora. O jogo tá 2-7. Vai sacar em 2-7. Confirmações necessárias, hein? Precisa confirmar os dois. Ainda assim vai ficar delicado, porque iria para 4-7. Então vamos ver. Subindo a bolinha para Vitória Marquezine. Mais o primeiro. Confirma o primeiro. 3-7. Galera se anima, ó. Energia da galera não tá faltando. Concentra Vitória Marquezine. Concentração total, bolinha subindo aí pra ela. Devolução da Júlia Tripa, jogou ali. Profundo, encurtou a Eva. Vem ali no gancho, Sofia Show manda pra fora! Linda bola da Eva! Acelerou pra cima da Sofia Show. 8-3! 8-3, 5 pontos de vantagem. E agora a própria Eva Fernandes vem para dois serviços, hein? E ela pode colocar o jogo nesse instante no match point. Subindo a bolinha aí para Eva, devolução ali da Sofia Show. Vamos pro smash, a bola volta, Vitória Marquezine! Senta o braço, bota pra baixo. Evita aí a chegada do match point. 8-4. E a galera vem ao som de Eu Acredito. Como tá? 4 pontos é a diferença. 8-4. 8-4. Fernandes, Tripa. Subindo a bolinha aí pra Eva. Devolução da Vitória Marquezine. Contra a lobby da Vitória. Com todo cuidado, a Eva também vem pro lobby. Ficou curtinha. E aí a bola da Sofia Show vai pra fora! 9, ela 4, não acredita, 9, 4, se lamenta. 9, 4, e ele veio. O tão sonhado. Ou o tão temido. Match point aqui na quadra central. 9-5. Vai ter aí pelo menos
4 match points. É coração a mil. É coração pulsando. É isso. É a nossa quadra central do Centro Ribeirão Preto. 9-4, né? 9-4, 9-5. 9-4, 5 match points, hein? Pelo menos. Sofia Show. Confirmação necessária. Paulinha vai subir. Match point. E a margem zerou, Salomão. Evolução da Júlia Tripa. Eva deixou curtinha. Sofia também subiu. Vitória Marquezine coloca em jogo. E a bola da Sofia Show não passa. Fim de papo na quadra central. Júlia Tripa, Eva Fernandes vencem e avançam às quartas de final do St. Series aqui em Ribeirão Preto. Ai, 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 olha, depois de perderem o primeiro set por sonoros 6-0, hein? Sonoros 6-0. Elas buscaram a recuperação, sentaram ali na poltroninha, conversaram, ajustaram, e aí elas voltaram decididas a jogar o segundo set, né? Pelo menos acho que a estratégia era se recuperar do que o primeiro. O primeiro foi jogo duro, né, pra elas. Vocês não viram a cor da bola. Essa é a grande verdade. Nós não tivemos 1,40 iguais no primeiro set. Foi tudo, tudo, tudo favorável pra Sofia Show e pra Vitória Marquezine. E aí depois, no segundo set, a gente percebeu já nos primeiros games que virou um pouquinho a chavinha, né? Que a bola que a Sofia Show já tava... Né? Não errou no primeiro set, passou a errar no segundo, baixou um pouquinho a energia, os games foram se construindo dentro do segundo set, até a gente chegar no 6-5, cara. E o 6-5 já diz muita coisa, né? A pressão subiu, elas não aguentaram, 7-5, nem fomos pro tie-break do segundo set, e aí... Na sequência, o super tie-break. Cara, e o super tie-break tem que entrar concentrado, tem que acreditar. É outro jogo, né? É praticamente uma outra partida. É quase que um outro esporte o super tie-break. E não importa, né? Se foi pro tie-break, significa que você tem as duas duplas são muito boas. Né? Então equilibraram, porque uma venceu um set, a outra o outro. E foi pro super tie-break, aí é jogar pra cima. É quase que um para o ímpar ali, mas tem que jogar. E aí elas chegaram a abrir... 6-0, né? 5-0, 6-0, 6, chegaram a abrir 6-0, e aí dificultou demais para as brasileiras, que era que começaram uma reação, né? O jogo ainda terminou 10-4, eles buscaram uma reação, já estava tarde demais. Enfim, parabéns aí para Júlia Tripa e para Eva Fernandes, que foram muito, mas muito bem mesmo. Uma pena aí para as brasileiras, cabeça de chave número 2, né? A gente esperava muito mais para elas aí, mas o beach tennis é assim. Bora lá então, Jararoca tá prontinha para bater um papo com elas, é com você, Jará! É isso aí, Fábio Salomão, estou com elas estão comigo e elas estão nas quartas de final do Sand Series Ribeirão Preto, Júlia Tripa, Eva Fernandes, tô recuperando o fôlego também, que foi um jogão, imagino que vocês também estejam recuperando o fôlego. Depois de aplicarem um 6-0, tomarem um 6-0, na verdade, deixaram tudo no primeiro set mesmo e vieram com uma outra intensidade, né, no segundo set e também no super tie. Sensação aí, Eva, você que junto com a Vitória, inclusive no ano passado, tiveram uma dura derrota aqui nessa quadra central. Sim. Na verdade, o primeiro set foi difícil para a gente não conseguia fazer nosso jogo, a gente estava lenta de perna também, mas aí a gente esqueceu, eu já nem lembro do primeiro set. Aí a gente começou a fazer o que a gente falou, começamos a jogar mais ativas, mais agressivas também, e aí no super tie-break a gente conseguiu fazer tudo certo. Aí conseguimos a vitória e estamos muito felizes. É isso aí, o sorriso não mente, viu, Salomão? Júlia, você... Que no ano passado, aqui em Ribeirão Preto, teve que jogar quali junto com a Visani, porque não, acho que não pegaram a inscrição, não sei o que aconteceu, na verdade, mas vieram do quali e aí uma dupla, agora um momento totalmente diferente na sua vida, né? Uma parceria mais fixa, você morando no Brasil, sei que muita coisa está diferente, mas o que você acha que mudou de fato do ano passado para cá?
Seguramente para mim o ano passado foi um ano muito difícil mentalmente, fisicamente, mas na verdade trabalhei muito com meu treinador, sia mentalmente que na quadra, e eu acho que isso faz muito a diferença. Você falou bem, é uma dupla mais fixa, eu e a Eva agora estamos jogando muito torneio junta, e eu acho que hoje é isso que fez a diferença. O primeiro set a gente começou muito mal, a gente estava parada, mas a gente esqueceu, no segundo set entrou mais junta, como dupla, mas movimentando mais a perna e, soprattutto, acreditando que a gente pode jogar bem e pode ganhar o jogo. E, nada, quero agradecer a Eva pela paciência, né? E, sou muito feliz e também quero falar obrigado para o meu treinador que está em casa, está assistindo o jogo, a todas... Como você falou. Pode falar italiano com ele, se você quiser. Ah, tchau, Ale. Só que me está guardando, está sofrendo, mas já abbiamo fatto. E, como você falou, é verdade, estou morando aqui no Brasil, né? E, na minha segunda casa, que é o Juventus. E nada, também obrigado ao Ricardo, que me está ajudando muito. E a todos o meu patrocínio, a Vision, e a Sunfever, a minha escola BTS Beach Tennis School. E, Eva, obrigado. Vamos... Ah, tá bem. Todo mundo tem vez, aqui o momento realmente é delas. Eu queria agradecer também ao Leo, meu treinador, que agora estou morando em Campinas, estou no Paineiras, e ele está aqui comigo. Aí... Apareceu na tela, Léo Silva. Aí também quero agradecer a minha família que está assistindo o jogo e está sempre torcendo por nós. E a todos os patrocinadores da Espanha também. Muito obrigada e contamos com a torcida de todos vocês amanhã. Itália e Espanha, tá todo mundo acordado. Agora podem dormir, certo? E vamos lá. Ela saiu correndo, Salomão, porque ela tava com medo de cantar. Porque ela falou que ia cantar Simone Mendes, né? Não. Amanhã. Amanhã. Tá bom, então. Eva Fernandes e Júlia Tripa estão nas... quartas de final, Fábio Salomão. Não rolou cantoria por aqui. Oh, que pena. Tava prontinha. Eu ia cantar com elas aí também, se elas cantassem aí. Poxa, brincadeira, hein, Eva? Tá me devendo essa daí, hein, Eva? Você também, viu, Tripa? Ah, vocês vão pagar uma hora aí. Valeu, parabéns, meninas! É isso, ó, sorriso no rosto, é aquele momento da alegria. É o momento Instituto Cristian Andrade aqui na tela do Play BT, o sorriso número um do nosso esporte. Ah, que maravilha, você vê? Surpreendente, né? É assim o beach tennis, ó. 6-0, acabou o jogo. Ah, não tem mais, tem nada. Quem tá pensando o quê? Ah, tem que jogar o segundo set, tem o Super Tie ainda. Olha aí, vibração dessas meninas aí, ó. É Brasil e contra a Espanha e Itália, mas aqui pra nós, aqui a gente sabe que a Júlia e a Eva moram no Brasil, treinam por aqui. Elas têm torcida brasileira aqui também, cara. É muito legal. Muito bacana aí também a vitória delas. Parabéns. Nos vemos amanhã, certamente. Aqui na quadra central. Bora agora pro masculino? Ah, eu vou fechar essa transmissão aqui com o Rainan Sestaro. Ali na volta tem André Cavalo Baran. Será que vai ter? Vai, Cavalo! Será, mano? Ah, e o Leão da Montanha? Ah, o Michele Capelletti. Será que vai ter o... Que isso, Capê? Pode ser também. E vem o Príncipe aí, né? O Príncipe da Zeke, hein? Lucas Cherione. Que isso, moleque? É, os moleques estão voando. Caio Gasoli, junto com o Cherione. É jogo grande aqui na quadra central. É na sequência, não sai daí. PBT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time!